Bancada Fretilin preocupa com o preço foz nebe continua a aumentar. Bancada Fretilin continua preocupa o folim foz e railaran. Nebe mak dadaung ne continua aumenta, tamba ne husu governo buka solução imediata. Bak estaung ne. Foz nebe ita horvera governo foz subsídio ba iha companhia sirané. Barret iha município. Lá ba iha posto administrativo. Quanto mais Bahia, áreas remotas e muitas remotas. Lá to é nevaida. Lá só tona, mas situação né, mas acontece né grave do né. Nebe povo lá se suída, nebe orcida até teriam cata, e me ser lete né, mas acesso o orçamento de Estado né, Bahia, mas beba a mim lá sentida. Também né, mas a mim for a noi, a tu governo e a minha responsabilidade toma, o insama que a tu resolve do problema ser né. 120 dias né, Laran, governo, deputado Sira, e teia né, e te promete. Folim fos, né, sai, teia né, a mim levanta, né, teia né, sei tu. Depois orçamento retificativo tia de netum. E ta falta ante subsídio para companhia importador de atu atungona. E tenia promessa. Bancada governo nem e parlamento né. Mas orsei que urba em rua e haunia vike que postula que luta. Folim fos ne laus tung. Mas me saiba bebe. Usi 18 agora saiba 19. 50 centavos. E a falha aitana saiba ne ne saia tiana para 22 dólares. Agora povo russo, governo e NB. E a senhora selo, vice-ministro comércio e indústria atetem, no governo se busca meios, onde resolve o problema, né? Também o problema foi em fós, sai, né? Mas queda suci na sua origem. O governo rasga o comitimento para o ensá, a tu continua, observa o mercado, a realidade do mercado, né? Halunsa, para a fluctuação, preço, né? Lá o halunsa. E da tene kata kanesan, lá o segredo, e da kata preço, né? Lá o acontece o timor, né? Global e mundial, mas bem, governo e obrigação para o ensa atu buka dalam para atu hakaman povo nia halere que dali liba preso né ho intervenção sera ami hare hela agora da dan tama foi tama iha tinan fon ami halo hela be evaluação ba saida maka acontece ona iha fulan hera liba le liu ha dezembro dia 15 até de dezembro né depois itare medidas para atu continuar ensa. Horas de dadaung, fos marca Manu Vitoria, beruang merah no seluktan, o kilograma ron resin lima, onya folin dolar sanul resin balu baleten. Antes ne governo asinaon akordu ho empresa importador fos, ho di fasilita povo atu belesosa fos marca beruang merah, ho amor da familia, kilograma ruanulu, ho folin dolar sanulu, mai beda daun ne akordu refere remataona. Nune intervensaun governian ba fase daruak to dadaun ne sidau kontinua, mai be foin lalais ne vice ministro komersi no industri hateten, governo se avalia implementasaun subsidio ia fase daulu, atu desidi kontinuasaun subsidio ba fase daruak, ekipa kobertura, ZMN.